Olá, galera, aqui é a Tias, que estamos de volta com Graveyard Keeper, e hoje é o dia que eu quero fazer o upgrade da nossa igreja. Eu tô com bastante dinheiro, espero que seja suficiente, então nós temos que falar aqui com o bispo, né? Eu quero fazer a melhoria na igreja, tentar já dar mais uma ajeitada no cemitério e talvez liberar a expansão aqui do cemitério já pra gente conseguir colocar coisas pro outro lado. Apesar que eu ainda tenho muito espaço sobrando, que eu enterrei poucos corpos, né? Mas eu tô com qualidade 54 mesmo, com poucos corpos. Então vamos. Tomara que o cemitério atenda aos atos padrões de vossa santidade. Aí, beleza. Ganhei uma história. Não estou nem mais um pouco enojado de ficar aqui, não. Agora vamos manter este alto nível e melhorar a igreja. Tá, a igreja está com uma ótima aparência. A igreja está radiante, vossa santidade. Beleza, outra história. Olha, excelente. Vou precisar de histórias para o futuro. Nada comparado à Catedral do Povoado, mas não está nada mal também para uma igreja. Só restam mais uns poucos passos para melhorar essa igreja. A propósito, esqueci de mencionar que você precisará conseguir um alvará de construção para construir qualquer coisa nas terras reais. E quanto ao alvará, temo que você esteja por conta própria. Eu tento evitar a burocracia cruel e gananciosa deles a qualquer custo. O que é isso aqui? Ah, tá. Isso aqui é o alvará. Tá, então eu acho que isso aqui eu consigo comprar aqui. Então, parece que precisa de dinheiro. Cidadão, alvará de construção. 20 prata, galera. Então, ó. Eu tinha 82 prata, né? Quase 87, 83. Então, aqui é o alvará de construção. Beleza. Caraca, olha que top. Muito bom. Não sou fã dessa arquitetura moderna. Aqui tem luz demais para o meu gosto. Mas nossos fiéis cidadãos modernos vão adorar. Muito modernos. Escreva o que eu digo. Em 10 anos, talvez alguns até aprendam a ler. Caraca. Que tempos loucos os nossos. De fato. A propósito, acho que você deveria aumentar a caixa de doações. Aliás, por falar em doações, você está ciente de que para realizar uma cerimônia na grande igreja é preciso ser um cidadão legítimo. Na verdade, eu não sabia, não. Ah, talvez eu tenha me esquecido de mencionar. Não é de admirar. Tenho tantas coisas importantes na cabeça. Basta apresentar seus documentos de cidadão legítimo e de um bom grado abrirei a igreja grande. Que tu abrirá o quê? Fui eu que construí essa bagaça. Que tu acha que tu manda? Vamos ver aqui, cidadão legítimo. Eu tenho que pegar aqui o. Eu tenho 30 agora, né? Então eu pego aqui. Eu preciso de 3 pratas pra comprar cidadão legítimo. E aí eu vou ter 65 pra comprar aqui os documentos de cidadão legítimo. Beleza. Certinho. Não, mas 3 pratas, não era? Tá, depois que eu comprei. Mano, tem alguma coisa muito errada nisso aqui. 3 prata, não era 20? Antes era 20 prata, alguma coisa assim, pra comprar o cidadão legítimo. E aí, tipo, depois que compra, vem. Tipo. Vem de graça, sabe? O coisinha, tipo, aqui, ó. Ingresso do povoado. Não preciso pagar mais, nem o alvará de funcionamento. Ah, não, o alvará de funcionamento precisa de 50 pratas. Ah, isso aqui é o que eu preciso pra. Acho que fazer um negócio lá com o mercador, tá? Eu vou deixar por enquanto, que eu não sei se eu vou precisar do dinheiro para as próximas coisas que eu vou fazer. Então, já que o preço baixou, caraca, mano, acho que deve ter tido muita reclamação desse preço aí para os caras ter baixado. Acho que o pessoal tava ficando puto que fazia melhoria da igreja, né? Tipo, ah, beleza, precisa do alvará de construção. Aí o cara juntava 20 prata para fazer o alvará de construção e tinha que juntar mais 20 prata. Do nada, assim, aí não, né? Não podia fazer sermões enquanto a igreja tá fechada. Mas, se eu não me engano, era um gold antes, alguma coisa assim, que era pra poder abrir. Tá, então tá. Quanto à catedral, eu tenho os documentos de cidadão legítimo. Excelente. Suponho que não tenha sido realmente necessário. Quem saberia da sua cidadania, Ledmin? É, eu sei que você é um trouxa mesmo. Isso não é justo. Ele embolsou o dinheiro pra ele do bagulho, né? Pense nisso como um teste de fé, meu filho. Tem ideia de como é difícil encontrar alguém que atinja meus altos padrões? É difícil alguém pra rezar nessa tua igreja aqui, ó. Eu fui o único que veio.
Claro que não, mas eu sei. Até mesmo meu irmão me decepcionou. Mas essa história é triste demais para ser contada. Preciso de você para construir uma catedral aqui, uma bem alta. Você e eu faremos uma grande cerimônia nessa catedral. Vamos orar para que o rio Vimur se enche de água. O povoado está morrendo sem água. Eu salvarei o povoado. Quanto à catedral do povoado, por que você não pode realizar essa cerimônia na catedral do povoado? Tecnicamente, não temos uma catedral. Ué? O campanário da nossa antiga catedral desmoronou durante a grande explosão. Não conseguimos mais reconstruir. E nenhuma construção nova tem permissão para ser mais alta que o Palácio do Rei. Mas aqui nos entornos podemos construir uma catedral com um campanário adequado. Deixe-me adivinhar, precisarei bastante enfeite e fé, né? E cruzinha, sei lá. Eu chamo de enfeite e cruzinha. Que coveiro inteligente você é. Mais um para a equipe estava certo sobre você. Entendi. Preciso exatamente de quanto? Deixe-me ver. Você tem 30, mais 10, sobe 3, 2, até mais 5. Aí mais 5 e depois dobramos dos dois lados. É isso aí. Depois que a gente alcançar a meta, a gente dobra a meta. É isso aí. Espera, perdi a conta. Digamos que apenas 50 de igreja e 800 de enfeite. Caraca, 800. O negócio pula de 30 de enfeite para 800. 800 é muita coisa. É mesmo, você deve ter razão. Tá certo, digamos 200. Porra! Pula de 30 para 800, né, caraca? Eu achei que ia ter mais um passo intermediário antes da catedral, tá ligado? Não liberou nada novo aqui? Ainda não. Eu vou ter que vender uns pãozinhos a mais pra esse cara aqui. Ou pior que eu só tô com dois aqui. Ah, não vou voltar lá pra pegar mais. Se começar a vender mais pãozinho pra ele. Vou ter que começar a comprar umas velas também pra gente liberar. Se bem que as coisas que tem pra cá eu vou conseguir fazer agora em breve. É incenso, eu acho. E as orações também. Será que eu... Ah, agora entrou um update que ele compra as orações. Agora que eu me liguei. Me lembrei. Ele compra as orações, galera. Então, dá pra gente vender orações aqui também. Principalmente porque tem algumas que não dá pra usar, eu acho. Depois de um tempo. Tem umas que é tipo, tu pode usar enquanto tu tá de 10 a 40 de cruzinha. Se tu passar pra 50, por exemplo, que é o que pede, tu não vai conseguir usar. Aí tu pode vender as orações. Interessante, isso é bem, bem legal. Mais uma forma de ganhar uma grana aqui. E eu vou, acho que, fazer uma oração pra gente rezar no próximo dia na... Pô, daria tempo de rezar, mas agora eu já fiz a oração antes de começar a gravação do vídeo. Tá, deixa eu ver o negócio da expansão aqui, né? Está até fechada devido a uma adição antiga, por gentileza, trate de quaisquer questões com o Inquisidor, tá? A gente vai ter que ir lá falar com o Inquisidor também e fazer, acho que, a quest dele pra conseguir liberar isso aqui. Autorização pra poder expandir o cemitério. Deixa eu ver, não tem nenhum corpo. Eu tenho que trazer cenoura pra esse burro pra ele me trazer mais um corpo. Bom, e agora nossos objetivos, né, principal, então, além de falar... Ah, que dia é o bispo? O inquisidor. Ah, o inquisidor é quase 4 dias, então dá tempo de a gente fazer o quê? Uns enfeites no cemitério antes aí da próxima oração. Também quero receber uns corpos, então... Pra gente tentar já colocar aí a qualidade do cemitério, sei lá, 70 pelo menos. Pra gente ganhar uma grana boa. Já vou fazer uma oração nova. De repente uma oração de grana, né? Não sei se uma oração de grana ou de fé. Porque a fé a gente vai melhorando a igreja automático, já vai ganhando mais fé, né? Apesar que eu acho que agora eu vou começar a precisar de mais fé. Por causa das orações, que as orações usam fé também. Veremos, veremos. Eu tenho 21 fé aqui comigo. Ah, galera, eu fui lá na pedreira, dei uma boa farmada, como vocês podem ver. Peguei mais um monte de carvão, um monte de ferro. E olha só, a última fornada que eu mandei fazer de 60. Então ficou 15 receitas aqui. Olha só, já tá quase... Aí, claro, eu já tinha alguns ferros, né? Mas eu mandei fazer 60, então, tipo, não vai faltar ferro aqui pra gente. Eu já trouxe prata de lá, consegui uma pepita de ouro, a primeira pepita de ouro que eu consegui. Também fui lá e peguei muitos mármores, peguei alguns mármores, peguei mais várias pedras,
Já deixei algumas pedras polidas aqui prontas. E eu trouxe aqui, ó, dois mármores de lá. Vim carregando de lado esses dois mármores. Só pra mostrar pra vocês. Deixa eu largar aqui. Que pra cortar uma... Eu tinha falado, né, no vídeo, mas... Só pra mostrar certinho que pra cortar o mármore, a gente tem que ter cunha, tá? Aqui, ó. A gente precisa de três um pedaço de mármore grande, mais três cunhas. E aí a gente consegue pegar três pedacinhos de mármore. Então, eu acho que eu tô sem cunha aqui. Deixa eu ver se eu consigo cortar umas aqui só pra mostrar pra vocês que vai precisar fabricar cunha e gasta, tá? Então, vai ter que dar... uma fabricada aí. Ok, vamos conseguir mais seis pedaços de mármore aqui. Bem de boa. É isso aí, galera. E claro que eu tô trazendo os mármores. Ah, essas travadas tá cada vez pior, cada update. É, tô trazendo os mármores e as pedras já da pedreira, já cortados, né? Porque, até porque não tem como ficar carregando os pedaços grandes pra cá. E claro, né, eu levei umas 200 cunhas pra lá. Eu preciso de cunha pra tirar o mármore da pedreira e depois preciso de cunha pra cortar o mármore. Outra coisa, galera, seguinte aqui, ó. Aqui eu preciso do cinzel, né, pra cortar a pedra. Eu gastei meu cinzel já, eu cortei, tipo, eu puli 10 pedras, eu acho, com o cinzel. Então, muito pouco. Sei lá quantas pedras foi, 10, 12, algo do tipo. Aí eu já comecei a pensar que talvez fazer a pasta de polimento fosse mais negócio. Talvez seja, talvez não. Depende de quanto dinheiro você tem. Porque aqui, ó, eu consigo fazer com a pasta de polimento, aí eu posso fazer um monte de tijolo polido numa tacada só. Por exemplo. Aff. É, ó. Só que é o seguinte, eu preciso de areia. Areia demora, mas... dá pra pegar, apesar que eu não vi como é que ficou depois do outro update, se ficou mais fácil mesmo de pegar areia. Mas eu preciso de óleo, então por enquanto eu não produzo óleo, eu teria que comprar o óleo. Então seria, e tem que fazer os potinhos de cerâmica, mas os potinhos de cerâmica rende, tá? Então no fim das contas, cheguei que talvez, se você tá precisando de muitas pedras polidas, talvez compense fazer aqui a pasta de polimento. Se você já tiver areia, né, no, guardada e tiver como comprar o óleo aí pra facilitar, deixa eu pegar um pouco de areia, eu acho, pra gente ver, que eu não me lembro se fazer os tijolos em si dá ponto azul. Porque aí é uma forma também de conseguir ponto azul. Porque geralmente o pessoal usa a areia que pega pra fazer vidro pra ganhar ponto azul. Mas aí se pegar areia também e usar pra fazer pasta de polimento e fazer as pedras, também ali vai valer a pena, sabe? Então usar areia pra isso. Então, putz, eu não acredito que eu não trouxe a pá. É, galera, agora ele tá dando 10 areias por vez. Caraca, aí vale muito mais a pena. Tipo, ficou 10 vezes melhor. Caraca, moleque. Nossa, é muita diferença. Acho que o pessoal reclamou hard do negócio da areia, mano. Nossa, é muita diferença. Só que eu acho que eles nerfaram os pontos azuis da areia, não sei. Porque eu ouvi eles dizendo que tinham arrumado o abuso de pontos azuis com areia. Alguma coisa assim, não sei direito exatamente... Ah, mas ela ocupa inventário, ok. Destrói isso aqui, porque tem um monte lá, não vai fazer tanta diferença. Cara, deixa eu juntar mais cinquentinhas, mais completar os cinquentinhas ali. Comer aí uma massazinha. Nossa, mas agora compensou demais. A não ser que esteja usando igual mais areia pra fazer vidro, entendeu? Tipo, 10 areias pra fazer o vidro. Aí, no caso do vidro, ficaria elas por elas, mas pra fazer as outras coisas, fica melhor, sabe? Mas eu nem vi, não fiz mais vidro. Nem vou fazer, quer dizer, nem vou fazer porque tá ocupado. Era isso que eu queria dizer, na verdade. Tá, então, ó, com areia e... Caraca, vocês viram que eu tive que fazer outro baú aqui, né? Porque tava complicado o negócio. É, deixei um só pros minérios mesmo, e pras coisas de metal, né? Ó, pasta de polimento. Aí dá pra fazer... Bom, bem que podia fazer também mais por vez, né? Mas tá bom, agora a areia tá fácil de pegar. O óleo não é tão caro também. Compra uns 4 potinhos de óleo. E aí rende massa de polimento pra caramba aqui. Tá, com as pastas de polimento, então eu venho aqui, ó. E aí eu consigo fazer 5 tijolos polidos numa tacada só. Tipo, o cinzel... Por questão de tempo, assim, se tu parar pra pensar, tá, o cinzel é um por vez, mas como eu vou perder tempo pra fazer a pasta polida, também dá na mesma. O problema do cinzel é que, né,
É chato, às vezes buga e tem que ficar saindo e voltando. E o cinzel gasta muito rápido também. Então tu vai ter que fazer vários cinzéis ou fazer o de aço, que é, na verdade já tem como. Já liberei aço, né? Eu posso começar a fazer as coisas de aço. Vou começar a fazer em breve. É, mas para esse episódio aqui não vai fazer diferença, então deixa quieto. É porque senão não vai dar tempo de fazer acho que tudo o que eu quero. Mas tá. Tá terminando aqui a. Ah, eu não reparei se dava pontos azuis fazer a pedra polida. Acho que não, né? Ah, peraí, vou fazer mais um. Acho que sobrou fazer mais uma pasta de polimento. Tá, a pasta de polimento em si não faz. Mas o tijolo. Comer a cenourinha escalope aí. Não, não dá ponto azul. Tá, eu tinha ficado nessa dúvida, não me lembrava se dá ponto azul. Mas. Construir as coisas dos enfeites dá, tá? Então tem a lápide, a cerca, a cruz de pedra. Agora que a gente usa ferro complexo, né? E pedaço de ferro complexo e a lápide. Bom, essa cruz, ela é mais cara de fazer, como vocês podem ver. Ela usa. Eu não entendi isso daqui, né, mano? As duas dão três de enfeite. A essa daqui usa tijolo polido, que dá trabalho de fazer, e usa peças de ferro complexo. Tipo, pra que que eu vou fazer essa cruz? Eu vou fazer da lápide, sabe? Claro, depois fazer uma ou outra pra deixar o cemitério mais legalzinho, mas é só por estética mesmo, né? Porque em termos práticos, não precisa. Então aqui eu preciso liberar a lápide esculpida, que eu vou liberar as coisas de quatro. Tá. Isso aqui eu vou liberar já pra fazer pra gente pesquisar, mas não vai fazer muito sentido fazer um monte disso no meu cemitério. Porque, olha só, fazer a cruz de pedra 2 é quase a mesma coisa de fazer a cruz de pedra, só que troca uma pedra por mais uma pedra polida, sabe? Mas, tipo, essa cruz de pedra não vale a pena, já vai pra 2 logo. Eu não vou poder fazer muito dessas aqui, que dá 4 de enfeite, porque não vai fazer diferença no meu cemitério. Meus corpos não são muito bons, então o máximo que eu tenho é o corpo com 6 caveira branca, sendo que eu acho que é só um ou dois. Com 6 caveira branca, eu consigo colocar dois enfeites de 3. Então é uma cerca e uma lápide. Sabe? Não faz sentido mais encher de coisa. É uma cerca, uma lápide. De boa. De boa. Então eu vou fazer várias dessas lapidezinhas. E vou fazer um desses negócios só pra gente pesquisar. Usando a fé. Ó, não, esse aqui é base de pedra. Eu preciso dessa pedaço de pedra esculpida. Essa pedra esculpida, eu acho que. Tá, usa a fé. E usa o cinzel. Vou ter que fazer outro cinzel. O que faz o cinzel aqui, eu acho, né? Aí, o cinzel de ferro. Caramba, mano. Deixa eu vir aqui só fazer mais umas partes complexas aqui. Só se precisar fazer alguma coisa ali. Tá. Seguinte. Então, para fazer esse pedaço de pedra esculpida, a gente vai usar aqui o cinzel. Nossa, cara, esses negócios gastam muita energia. Aí, pra fazer. Eu não me lembro se eu pesquisei a lápide, eu acho que não. Mas acho que a cerca de pedra eu pesquisei, não pesquisei? Cerca de pedra eu pesquisei. E a lápide também, beleza. Então, não precisa. Isso aqui tá ponto vermelho só. E. Tá, então seria. A lápide. Vou pesquisar um de cada agora, só pra a gente pesquisar. Lá. A cerca 2, né? A cruz 2. E a base de pedra. Unbelievable! Unbelievable! Sensacional, coube tudo no meu inventário. Que milagre, que milagre. Eu tô com o inventário cheio, mas eu tava guardando as coisas. Ah, tem um ingresso pro povoado, depois eu vou lá. Esse ingresso tinha liberado com rato lá também, mas acabou que eu liberei ali na igreja. Eu peguei ali na igreja, não vai fazer diferença. Eu acho que a cruz. Eu vou fazer a cruz 2 só pra pesquisar também. Apesar que eu acho. Não vou ter fé pra tudo. Não vou ter fé pra tudo, não.
Eu preciso. Bom, eu já vou lá embaixo. Eu vou dormir, porque aí depois eu vou lá embaixo e vou preparar várias coisas. Antes de ir lá embaixo, eu vim aqui só conferir, galera, o vidro. Agora ele usa quatro. Então, teoricamente, com uma pegada de terra, dá pra fazer dois vidros, né? Mas eu não sei como é que tá os pontos. Os pontos azuis, né? Eu vou fazer aqui só pra ver como é que vai ficar. E bora aqui pra baixo. Eu fiz escalope cedo, acabei comendo tudo, esqueci que eu tinha. Eles consertaram também a receita dessa gelatina vermelha, que tipo, tu ficava 500 horas na mesa ali da cozinha pra fazer isso aqui. Eles arrumaram isso aí que tava com bug, por isso que tava demorando tanto. Então tá, agora voltou a compensar fazer aquilo ali, porque antes ficava travado demais. Tá, o que que eu quero fazer aqui? Não, primeiro eu vou pesquisar. Ah, peraí. Eu tenho que ver aqui. Eu preciso de 5 fé pra fazer. 7 fé, talvez, pra fazer a oração ali. Eu não sei, não vi ainda qual que é a que eu vou fazer, mas eu vou guardar 7 fé aqui. Pra gente não gastar sem querer. E aí a gente vai analisar aqui, ó. Isso aqui dá pontos azuis. Ih, pontos azuis é bom. Então, tudo que vocês fizerem de novo de enfeite lá do cemitério, vocês vêm aqui e pesquisam, que já vai dar os pontos azuis pra vocês. Essa cruz aqui que deve dar mais, né? Ah, tô sem ciência. Tá, mas eu tenho papel, não? Papel, papel. Tem papel aqui. Vamos aos pouquinhos, que depois eu vou precisar de papel para outras coisas. Tá, vamos ver. Deu 30, ótimo. Deu 30. Todas essas paradas aqui deram 30 de pontos. Tem que gastar. Depois eu faço mais papel. Pesquisar a última aqui. Bom, aí já brincamos. Já tem mais ponto azul aí pra fazer um bocado de coisa. Deixa eu guardar essas histórias aqui. Perfeito. E galera, o que eu preciso pra fazer lá que o inquisidor tinha me pedido era panfleto. Panfleto. Se libera aqui, panfleto, não. Panfleto. Eu acho que é aqui mesmo. Não, ah, não pesquisei panfleto ainda, peraí. Panfleto. Tecnologias de escrita. Ah, não, aqui, ó, tem já panfleto pra liberar. Na parte de escrita, o panfleto libera mais pra frente, eu acho. Acho que tinha dois lugares que liberava o panfleto, mas bom. Aqui já libera essa oração. E libera o panfleto, então eu vou desbloquear. Opa, aqui libera a oração de grana. Dinheiro do sermão. Cara, isso aqui era bom. Cardeal, a igreja não é só o triunfo do espírito, mas também a quantidade de construções e propriedades. Como você aprendeu a gerenciá-las, as cerimônias darão dinheiro extra. Cara, eu acho que eu vou pegar isso aqui, depois eu vou analisar qual oração eu vou fazer. Eu posso fazer mais de uma. E tá, aí libera os panfletos. Os panfletos. Deve se liberar na mesa de escrita, né? Aí, liberou o panfleto. É papel e tinta. Ele faz 5 panfletos. Se eu precisar de 10 panfletos, eu tenho aqui o negócio para produzir papel. Então, a gente só vem aqui e faz papel branco. Muito bom. E fazer duas receitas de panfleto. A tinta, né? Gasta. Ele faz um por vez porque o tubo de tinta. Ocupa slots separados, né? Tá, beleza. Temos aqui os 10 panfletos para levar. Pro inquisidor eu preciso levar, acho que era 10 ou 20 lenhas, alguma coisa assim. Tá, então a gente vai fazer isso aí. Vamos ver a oração aqui. O que a gente vai precisar para fazer a oração? Oração da fé. Aqui eu não consigo analisar qual que é a melhor. Tem que ser pela árvore de pesquisa. Essa oração aqui, ó, combinada, ela é muito boa. Ela dá mais dinheiro, dá mais fé. E eu tenho requisito para fazer ela. Só que eu acho que eu não sei se ela usa. Ela usa 7 fé mesmo. Eu acho que eu gastei fé a mais. Droga, mano. Aff.
Me esqueci que o negócio pegava do inventário do baú, ele gastou fé. Caramba. Putz, vou ficar sem a fé pra oração. Ah, não vai. Que burra, mano. Aff. Ele pegou do baú igual pra pesquisa ali, eu fiquei sem a fé. Ah, a gente vai ter que fazer mais uma oração com a igreja normal mesmo, pra poder pegar aqui mais fé. Eu acho que não tem como comprar nem nada isso aqui, então. Ah. Tá. Vamos. Próximo dia do Inquisidor. É, já tá anoitecendo, dá pra dormir. Ou fazer mais algum enfeite antes de dormir e levar os panfletos. Ah, os vidros não tá dando mais ponta azul, galera. Então foi isso aqui que eles mudaram. Então não dá mais pra farmar ponta azul fazendo vidro. Eles tiraram. É, dava um ponto azul só, né? Se eles falaram que acabaram com o abuso de ponto azul dos vidros, só tinha que ser tirar o negócio. Não tem como. Eu vou fazer mais umas lápides dessa. Peraí, deixa eu guardar isso aqui porque não vai caber, né? Deixa eu ver aqui que. Ah, o que que eu posso deixar mais fazendo? Eu acho que eu queria deixar grafite fazendo, porque eu levei os grafites lá pra baixo. Tem que deixar uns aqui em cima. Ok, fazer então umas quatro lápides dessa de pedra. Mas, e fazer isso daqui da ponta azul, ó. Dá três pontas azul. Então, tipo assim. Não é difícil pegar pedra também, né? Então, pega a pedra e faz lápide. Era bom se de alguma forma. Eu tenho lenha cortada aqui, eu acho que tem. Era bom se de alguma forma tivesse também como vender um pouco das coisas. Que aí sim, compensaria ficar fazendo e depois vendendo. Porque não vai usar tudo na igreja, né? Eu tenho 20 lenhas aqui. Não sei se eu corto mais. Eu acho que eu vou cortar mais. Pra garantir que não vai faltar lá pro inquisidor. Tá, fiquei com 30. Eu acho que não é mais do que 30 que ele pediu, com certeza. Olha lá. Fazer isso aqui da ponta azul. Que bonito. Ó, que bonito. Ó, que bonito. E vamos lá falar com o inquisidor. Ah, eu acho que eu queria passar na fazenda ali já e vender algumas coisas. Tipo. Guarda aqui. Tipo assim, ó. Umas 15 beterraba. Mesmo perdendo um pouco de dinheiro, tá? Uns 15 cenoura. Porque eu preciso liberar as outras sementes lá com o fazendeiro depois. Então, eu preciso vender um pouco das coisas. Vender 10 aqui, que eu só não tenho muito desse. Vou levar mais 5 beterraba. Porque a beterraba vale mais e eu não tô usando tanto assim nela. E a cenoura eu preciso pro burro. Outra coisa que é bom levar era a farinha. Eu vou fazer umas farinhas rapidão. Acho que dá tempo de fazer pra. Mas vou encerrando o episódio por aqui, galera. E a gente se vê no próximo episódio lá no Inquisidor e vendendo as coisas para o fazendeiro. Espero que vocês tenham curtido. Um abraço a todos e nos vemos no próximo vídeo.